Oi, gente, tudo bem com vocês? Quarta-feira, 12 de junho de 2024. Oficialmente, o Brasil da corrupção voltou. Tivemos um intervalo de quatro anos onde o problema era apenas o que se falava com quem fazia a reunião. Não tinha caso de corrupção, de desvio, não tinha nada desses escândalos. Mas agora, oficialmente, eles estão de volta. Hoje, a PF indicia ministro de Lula por organização criminosa e corrupção. O ministro que gosta de ir para leilão de cavalo com um helicóptero aí que não deve usar, agora é indiciado pela PF. Vou trazer aqui para vocês a sequência esse desdobramento. Também falando em corrupção, não posso deixar de trazer aqui, nem deu tempo de eu comentar nos vídeos anteriores, que foi aí o caso do leilão cancelado com indícios também de corrupção, por enquanto só indícios, mas nem a Globo mais consegue passar pano para toda essa falcatrua que acontece dentro do regime Lula. Também temos, falando em falcatrua e Globo, Luciano Huck, não é o Hang, não, Luciano Huck, apresentador da Globo, sendo multado, sabe por quê? Tentar privatizar a praia a esquerda que estava fazendo lá videozinho falando que era contra, pois é. Agora temos Luciano Huck tomando multa por tentar tomar praia para ele. Vou trazer também alguns outros detalhes, inclusive quero começar já com um aviso do Ricardo Sales. Hoje temos dois assuntos muito importantes na CCJ: a votação da PEC das drogas e o requerimento dele aí de convocação do ministro da SECOM. Para explicar aí o verdadeiro gabinete do ódio vermelho. Então vamos ficar ligados aí, temos bons desdobramentos para acontecer. Inclusive, falando em desdobramentos parlamentares, deixa eu trazer aqui uma atualização do Parlamento Americano. Paulo Figueiredo traz aqui uma notícia bem interessante que pode indicar algumas mudanças de direções aí. Dentro do Brasil, nos próximos dias ou nas próximas horas, talvez. Já que a cada movimentação que acontece nos Estados Unidos, alguém aqui dá um cavalinho de pau. Ele traz. Não tem tic-tac por aqui. Todo o processo para a sanção dos Estados Unidos ao governo brasileiro e agentes públicos que violem direitos humanos tem etapas a serem seguidas. Não há mágica. A audiência pública sobre a situação no Brasil no último mês foi um marco fundamental. O segundo. O passo é que as fontes me disseram hoje que deve acontecer nessa semana, talvez amanhã. Em seguida teremos a produção de legislação específica aqui, que já nasce com enorme apoio. E claro, a eleição do Trump fará toda a diferença em tornar tudo mais rápido e fácil, mas necessita dessas etapas anteriores. O plano tem princípio, meio e fim e nunca escondido o que se trata. Algo semelhante, isso aqui é novidade para mim, ó. Algo semelhante deve ser feito na Europa com a nova composição do Parlamento Conservador. Por isso, o desespero de Macron. Se o Brasil quer bancar um tirano que censura jornalista e parlamentar, prende velhinho e viola até mesmo a sua jurisdição, deve pagar o preço. E os agentes públicos, todos eles idem. E não para por aí. O Ângelo questiona. Todos eles, né, Paulo? Inclusive os executores de ordens ilegais? E o Paulo responde. Especialmente, estamos levantando, por enquanto, todos os nomes dos delegados da Polícia Federal envolvidos nos processos do ministro lá. Já estão praticamente prontos. Em seguida, vamos descer aos agentes. Os nomes deles serão submetidos. Aguardem os próximos desdobramentos. E eu falo para vocês. Não gosto de trazer falsas esperanças. Mas acredito que a vitória do Trump não tem como não acontecer. Acredito que Trump já está eleito nesse momento. E a cada novo desdobramento envolvendo o Biden. Fica claro que ele já não tem mais nenhuma condição de governar. E Trump entrando... Ele já falou, ele resolve a questão do Brasil em um dia, apenas com movimentações. Vamos aguardar, isso mostra uma luz no fim do túnel aí, diante do cenário que vem se montando também dentro do regime Lula. Lá fora tem essas movimentações e dentro do regime Lula, olha o que vemos nessa quarta-feira. PF indicia ministro de Lula por suspeita de corrupção e organização criminosa em desvio da Codevasp. Relatório final de investigação foi encaminhado ao gabinete do ministro do Supremo aí, que deve remeter os autos à Procuradoria-Geral da República. A PF finalizou as investigações sobre desvio de verbas federais da Companhia de Desenvolvimento dos Vales do São Francisco e do Paraíba e indiciou os, o ministro das Comunicações, Jus, Juscelino filho, filho. A corporação imputa ao ministro supostos crimes de corrupção. Lavagem de dinheiro e organização criminosa. O relatório da investigação aportou no gabinete aí do ministro Supremo nessa terça. Agora, o ministro deve remeter os autos à PGR eh, para que ela se manifeste sobre uma eventual denúncia no caso ou peça novas diligências. O indiciamento se dá na esteira da Operação BNES, fase ostensiva da investigação que foi aberta em setembro de 23. Ou seja, desde o ano passado, a gente já vê coisa acontecendo. E para quem acha que isso aqui não vai dar em nada, lembrem-se: a palavra de Deus diz, nada que é feito nas escuras não vai se tornar, não vai vir à luz. Não sei como, não sei por onde, mas eu acredito em uma justiça divina. E diante do que vem acontecendo nos Estados Unidos, linkando com tudo que vem acontecendo no Brasil, é questão de tempo. Confiem em Deus, porque a justiça divina não falha. Pode falhar a dos homens. Passando pano daqui, dali, mas chega num extremo aonde nem aqueles que viabilizam tudo isso conseguem sustentar. A prova disso, a Globo. Lauro Jardim trouxe ontem. Além da anulação, Lula quer afastar investigados envolvidos no leilão de arroz. Para o Lauro Jardim ter que trazer isso à tona, não conseguir esconder. Vocês sabem que a coisa vai de mal a pior. A decisão de cancelar o polêmico leilão para o governo para a compra de arroz importado. Lula quer medidas enérgicas contra todos os envolvidos. Ontem, durante a reunião com os ministros da articulação política do governo, o presidente pediu afastamento e investigação de todos os envolvidos no processo do leilão. Linka com o que o Nicolas falou ontem, quando ele enquadrou montanha. Muita gente envolvida. Aonde isso vai parar? Quem vai cair? Vamos aguardar. O fato é que a própria Globo já fala em ato criminoso. O leilão não foi concretizado. Não significa que não houve crime. Então tem que ser investigado. Botar a PF nisso, diz aí o Otávio Guedes na Globo, sobre a anulação aí do leilão de arroz. Após empresas vencedoras apresentarem, eles chamam de indício, a gente chama de prova mesmo. E aqui tem mais outra nota, ó. Conab e o Ministério da Agricultura precisam explicar por que não levaram em conta na elaboração desse editorial a orientação da CGU e da Receita Federal, como dizem que farão a partir de agora. Os dados oficiais são de que o Brasil consome 11 milhões, dadada. ou seja, nem a Globo, nem a Globo parece que vai ficar no barco do Lula. A gente já falou, todo mundo desembarcou. Já foi economia, já foi agora os professores em greve, os outros é, servidores públicos já estão tudo travando e a gente comentava, né? Aparentemente só a Globo ia ficar, mas parece que nas últimas 48 horas até a Globo já está desistindo, porque não tem como defender o indefensável quando fatos não tem mais como. Vindo à tona mais o indiciamento da PF, mais agora essa questão do leilão. Para onde isso vai? Tá certo que a gente não pode esperar muita coisa de quem critica fazendo o que podemos dizer. Luciano Huck, da Globo, é multado por privatizar a praia em Angra dos Reis. A própria Globo, que passa pano, que age de acordo com as pautas do governo? Olha aí. Quem foi que levantou aí o discurso de que o Flávio Bolsonaro queria privatizar a praia? De forma mentirosa. Já que a PEC, que ele está sendo relator, não tem nada a ver com privatização de areia, e sim de área de marinha. Já ficou bem claro isso. Mas quem está querendo privatizar areia por aí? Preciso dizer alguma coisa? Está aí, ó. Luciano Huck tentou privatizar praia quando a lei que garante acesso às praias descumpridas, responsáveis, podem enfrentar sanções administrativas, civis e penais. Fábio Tavares sobre ele esclarece que as sanções administrativas podem incluir multas e remoção de barreiras que impeçam o acesso público. No ano civil, as ações públicas ou populares podem ser ajuizadas para proteger o patrimônio público e ambiental. Um caso emblemático é o do Luciano Huck, que em 2011 foi multado em 40 mil por instalar um cerco de boias em frente à sua casa na ilha de Palmeiras, em Andrade dos Reis, limitando o acesso à praia. Preciso dizer mais alguma coisa? E ó, matéria recente, tá? Do dia 10, pelo Aqui. Acuse-o daquilo que nós fazemos. Esse é o lema da esquerda. Mas, sem sombra de dúvidas, a verdade sempre vai prevalecer, o bem sempre vai prevalecer. Esse vídeo é uma prova disso. A casa dele, os cas o, a, o castelinho de areia deles, segue desmoronando, dia após dia. E o que me chama a atenção: Lula assumiu em 23 de janeiro e logo no final já tinha caso de corrupção. Não tenho dúvidas que muito em breve a gente vai ter muitos desdobramentos. De desvio de dinheiro aí sendo que é usurpado dos cofres públicos, não tenho dúvida nenhuma disso. É questão de tempo. Curta, comente, compartilhe. Não se esqueça. Orem pelo nosso Brasil. A gente precisa de muita oração. E em meio a tudo isso, ainda a gente tem que enfrentar né, as armadilhas daqueles que querem de alguma maneira tirar proveito disso tudo. E se você quer me ajudar de alguma outra maneira além do seu engajamento. Do lado tem o QR Code, abaixo tem a chave Pix. Diferente da esquerda, né, que tem todos os benefícios possíveis, a gente luta cada dia para conseguir sobreviver durante esse regime. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.